Estância Sul de Sergipe, Parque Orlando Gomes. Final de tarde, 12 de outubro, Dia das Crianças. O Parque Orlando Gomes, aqui em frente ao Banco do Brasil, Caixa Econômica Federal, Banco do Nordeste. Lotado de famílias. O parque, depois da reforma, passou a ser mais frequentado em Estância, esse parque. Não era comum este parque estar assim. Com famílias.